Há prémio? Pergunta ela. Acham que é de dar prémio ou não? É, eu acho que sim. Vamos lá às perguntas. Primeira pergunta. Quantas internacionalizações tem Kika em todos os escalões? 27, 29, 31 ou 33? Claro, é para ti. Tu é que estás a jogar. Tem quantos minutos? Kika, se não souberes, faz a média. Faz a média. Olha o tempo, olha o tempo. Todos os escalões. Nos achos tens 13. Agora vá. Ah, então tenho... Alguém sabe? Ninguém sabe, quase ninguém sabe. Eu sei. Sabe porque tem as respostas. 27 ou 29. A Jéssica deve estar a bater palmas. Ah, então 31. 31, disse ela. Ah, não. Ora bem, tens 13 A. Mal. Tens 13 A. Tens 13 sub 17. É 26. 26. E quantas tens sub 19? 5. Tenho mais. Não. Não. 13 A. 13 sub 17. Dá? Pronto. Dá 26. Eu ainda sei essas contas e ainda sei fazer. E mais 5? Mais... 31. 7. Mais 7? 33. 33. Foi ao lado. Ok. Ok. Mas é bom, são mais internacionais. Era pior se fosse menos. Portanto, isso, é mais internacionais, quanto mais internacional. Era o máximo. A primeira também era o máximo. Pois é. Se não sabes esta, não sabes a segunda. É a má notícia que eu tenho para te dar. Sim, sim. Nesse total de jogos, 33... Quantos acabaram com vitória? 11, 13, 15 ou 17? Sim. Não foram meios. Pode-me ajudar, é que costuma acertar sempre sem saber as respostas. Esta matou um carraça, pronto. Eu vou ser aqui, vou ser positiva. Então, ora bem, 33. É, não é? 33. 28 dá... 14. 28 quê? De onde é que surgiu o 28? O máximo e o mínimo, 20. Ah, ok, 14 e meio. É 15, eu ia para o 15. Ah, é assim que ganha, 15. Faz a porta do moinho, que é assim. Faz o moinho para ajudar. C15. Eu não, olha, eu vou-lhe dizer. Ofereço-lhe um lenço desses se acertar. Que boa coisa bonita. Hã? Oferece-lhe um lenço? Então e eu? Não me deu as respostas. Nesse total de jogos, quando se acabaram com vitória, a resposta certa seria... É. 15! Quer encarnado? Encarnado. Terceira pergunta. Aposto que já sei. Isto é impossível. Kika tem 11 golos nas várias seleções. A que adversária marcou mais? Albânia, Irlanda do Norte, Suíça ou Turquia? Esta tens que saber. Esta é fácil, Kika. Ah, não sei. Oh, Kika. Ora bem, Suíça marquei. Albânia foi aquele jogo que marquei 2. Suíça marquei 2. Atenção, contam as... As nunca marquei 19, na equipa A. Sub-17. Irlanda do Norte marquei 2. Turquia marquei... É... Suíça. C, Suíça. Ficou... Duas vezes no C. Marquei um, ficou um igual e depois ficou 5. Marcaste 2 de uma vez? Marquei 2 e no outro marquei 1. E tem a Turquia? A Turquia? Oi. Ah. Não, a Turquia foi a minha primeira internet, a meu primeiro jogo a sério, marquei 1 e depois marquei a roleta, marquei só 2. A resposta está certa. Boa. É. Que se repita. Agora o meu. Olha, é a tua maior vítima. Última pergunta. Da estreia no Sub-17 em 2018. Quantas outras atletas já são internacionais há? Uma, duas, três ou quatro? A Jacinto e a Alice. Duas, então. Ou é a Alice e a Jacinto? Duas. Então a Alice Correia? E a André Jacinto. Que são da tua idade. A Alice é mais nova. E, portanto, que se estrearam e já são internacionais há, como tu. São só duas? Não sei, eu não sei a resposta. É lá. Portanto, é pensar nessa. Mas já não posso mudar também. Não, agora já não. Guarda-redes? Não. Não. Guarda-redes não. A Inês. Isso é tipo o fim de um teste, quando eu já tenho as escolhas múltiplas todas e vejo de alguém e penso, vou mudar ou não vou? Que chave de dúvida. Não, eu vou com a minha, mas já não posso mudar. Então tu dizes que é a Alice e a Jacinto. Se me tiver a esquecer de alguém, vou-me ser. Deixo-me 17. Certo. Já chegaram a A.
Portanto, já jogaram na A? Isso, isso, isso. Já são internacionais. Anegrão, já acertaste. Anegrão acertaste. Anegrão já foi, mas está certo. Já vi na cara, já acertaste. Viste na cara de quem? Na tua, na Pedro? Sua, não já te consigo, já te consigo decifrar. Está certinho, está certinho, Kiko. Para castigo vai jogar o Mr. Quiz no final. Olha, bom. Não. Toma, aí. Toma. Pelo amor de Deus. Chupa, gata, oh. Doce, cara. Ora bem, não ganhaste a taça, mas ganhaste medalha de ouro e igualaste a Jéssica, creio, não é? Oh. Querias era ganhar a Jéssica. O nosso... é miserável, a nossa Joker de hoje...